Já estou cansada de ser um servo. É triste. O que fazemos é saltitar e comer flores. Eu quero ser humano em vez disso. Humanos conseguem fazer coisas. Bem, querida, a vida humana é bastante complicada. Há muitas coisas que você precisa saber primeiro. E eu sei que tô entediada. É o bastante. Qual o caminho pro rebanho humano mais próximo? Bem, se você insiste, vire à esquerda na estrada. Isso deve levá-la pra cidade. Tudo bem então. Eu tô vazando daqui. O que é uma estrada? Aquela longa faixa preta de chão que eu sempre digo pra você ficar longe. Ok, adeus pra sempre. O que é esquerda? Querida, eu acho que vai demorar um pouco até que você esteja pronta pra integrar a espécie que inventou o cálculo. Ado. Quem não se inscrever vai ficar calvo.